Panache, epic, magnífico, sem dúvidas, quem precisa de uma vassoura mágica para voar quando se tem uma espada demoníaca, não é mesmo? Harão, Aradon, Domodomo, meu querido e minha querida Gohai, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo, onde hoje vamos falar sobre Black Clover aqui no canal, só que de um jeito diferente. Por conta do que, meu querido Gohai? Você já deve estar acostumado com o anime de Black Clover que eu trago vídeos. Só que dessa vez eu quis atrair um público, ou talvez fazer com que um público veja. E dessa vez eu quis ser diferente. Eu já quero fazer um vídeo faz cerca de 2 meses e meio. E finalmente eu estou trazendo para vocês. E é esse aqui, Black Clover, o mangá. O que eu estou achando do momento atual da obra. Por conta do quê? O vídeo de hoje, basicamente, eu vou trazer só sobre o mangá. Vou falar o que eu tô achando, o que eu tô gostando. Quais cenas que eu tô achando épica. Falar um pouco sobre o que aconteceu na cena, a história. Porque o anime tá muito bom. Eu tô trazendo vídeo do anime. Inclusive, o anime vai voltar já essa terça pro canal. Peço desculpas pela demora de Black Clover, o anime. Só que eu já tava com saudade de trazer o mangá. Saudade, na verdade, não, né? Eu já tava com ansiedade de trazer o Black Clover, o mangá. Porque eu ainda não havia trazido. E eu quero trazer, porque é uma obra que eu gosto. E eu gosto do mangá. Eu acompanho o mangá. E a fase que o mangá tá, está fantástica. Então eu acho necessário e relevante trazer um vídeo comentando sobre o mangá, porque vai que a pessoa que viu o vídeo do anime, vê o vídeo do mangá. Então acredito que você entende meu ponto de vista. Por conta que o mangá, de certa maneira, podemos dizer que tá ficando numa parte muito melhor que o anime no momento atual, não é mesmo? Mas então, eu vou ressaltar o que vem acontecendo, só que você vai perceber que não vai ser um vídeo focado no capítulo mais recente. Eu vou falar do mais recente, só que eu vou falar o que eu tô gostando da obra como um todo, dos capítulos mais recentes após o arco da Guerra dos Elfos. Acredito que eu vou ressaltar a cena do julgamento, eu vou ressaltar a cena do fanservice, vou ressaltar a cena do Asta Mega Pelão, digamos que o Mini Yami. Então tem muita coisa pra ressaltar com vocês. Pra todo caso, o que não for ressaltado aqui, a gente sabe que com o tempo a gente ressalta, seja em outro vídeo do mangá ou no vídeo do próprio anime quando adaptar. Mas então, pra todo caso, vamos logo falar sobre Black Clover e seu mangá incrível, porque o capítulo mais recente nos deu o belo de um fanservice de Mimosa, Noelle e a Rainha do Reino de Heart. Vamos começar falando do time skip que está rolando na Jump, por conta de que, na minha opinião, agora só falta Kimetsu no Yaiba e My Hero Academia entrar. Porque Haikyuu entrou, Black Clover entrou, então tipo, todas as obras estão entrando da Jump nessa época, então foi um fato bem interessante. Mas focando, o Black Clover, eu acho que foi interessante ser 6 meses, porque é um período de meio ano, a gente vê o quão forte e experiente o Asta pode ficar como seus companheiros. Afinal, vemos que seus companheiros ganharam também técnicas novas, como status, possivelmente. Afinal, vemos um novo vice-capitão, não é mesmo? Mas então, eu acho que foi interessante porque mostra, digamos, que uma grande ameaça está para vir. Um grande demônio vai atacar novamente e dessa vez será mais forte que o demônio do arco passado. Ou seja, vai ser tão poderoso e eles não vão ter ajuda como eles tiveram do primeiro Rei Mago e do Rihito. Então, o próprio Asta admite e reconhece isso, que eles devem ficar mais fortes. E acontece que a ordem de Julius e ao pedido, digamos, que da rainha, eles conseguem fazer uma aliança, digamos que para prever e para contra-atacar 6 meses depois. Digamos que o reino de Supado que está sob os domínios de um demônio. E foi bem interessante isso, porque 6 meses passou bem rápido e a gente vê a mudança que ocorreu não só com o Asta, como com vários personagens. A gente ainda tá vendo porque foi nos capítulos mais 60 que aconteceu isso. Só que a gente já vê, digamos, que eles ficaram muito, extremamente poderosos. A gente viu o Uruko, a gente viu lá o Urel, a gente viu a Noelle, a gente viu a Mimosa, o próprio Yuno e o Asta, que é o protagonista. Então, tendo falado um pouco sobre a grande ameaça, como eles se prepararam, vamos falar agora do Asta nesses 6 meses, o quão forte e experiente ele ficou. Afinal, ele virou o Mini Yami, que eu gostaria de considerar um capitão interino. Acredito que o ponto mais relevante é falar sobre a minha decepção, mas a minha alegria. Por conta do quê? Eu acho que teve pontos bons, digamos que no Asta, e pontos problemáticos, digamos que nessa mudança de 6 meses. O ponto bom foi ver que finalmente ele domina as espadas dele. Isso era algo que eu queria. Vocês viram que já teve vídeos anteriores que eu tava falando como eu queria que ele controlasse a espada dele direito. E acontece que finalmente ele tem domínio sobre elas. Não é à toa que o garoto voa agora sobre uma espada demoníaca. Isso é um fato muito interessante. Quem voa numa espada? Isso nunca aconteceu. Finalmente, ó, uma coisa nova aí de Black Clover. Então, eu gostei bastante de ter visto, digamos, que o Asta controlando. Ele só fala o nome da espada e a espada vem na mão dele. Quem não lembra aí de várias referências a várias obras? Então, eu achei bem legal isso, porque ele só fala Ikoi. Tipo, imagine isso no anime, que épico que vai ficar. A gente vê, digamos, que ele tem um controle agora sobre a Black Form dele. Ele consegue, digamos, que provavelmente ficar por mais tempo. Ele tem um total controle
controle muito melhorado, diferente de 6 meses atrás. E acontece que o próprio nos capítulos recentes, o próprio Gadia diz que ele fica espantado, digamos que com o, como posso dizer, crescimento do Asta. Ele ficou surpreso em ver a mudança repentina, o quão forte o Asta ficou, mesmo sendo um treinamento de magia para alguém sem magia. E foi muito interessante porque a própria rainha falou, ele é nível sombrio, ele é um nível arcano mágico, dependendo de onde você lê. Então ficou muito interessante o comentário da rainha, porque ela mesmo cita as qualidades do Asta e fala que ele odeia perder. Não é à toa que fez com que ele ficasse poderoso. Então, o ponto mais interessante, o Asta chama a espada vem, o Asta voa sobre a espada e o Asta, digamos que agora tem total controle, porque a gente viu que ele consegue utilizar todas as espadas dele. Provavelmente agora a gente vai ver ele utilizando-se da espada que suga magia, ele vai sugar magia, ele vai contra-atacar. A gente vai ver mais das outras espadas, como já foi mostrado, a espada clássica, a primeira mostrada. A gente viu a evolução dela durante o capítulo dos mais recentes, durante a batalha, ele fez ela ficar enormemente gigante. A gente já viu a outra espada lá que quebra, desfaz feitiços proibidos, ele já sabia utilizar isso desde o arco da guerra. Então são fatos interessantes porque mostra que agora ele tem total controle. De certa maneira, o Asta durante a guerra, ele ainda não sabia usar direito as espadas, ele não sabia usar nem 10% delas. Só que agora ele sabe, ele consegue aproveitar tudo delas. Então eu acho que o fato mais interessante foi ver o crescimento do Asta, ele conseguindo utilizar-se das suas armas. E o fato também interessante, agora vamos falar, digamos que, sobre status e aparência. Ele virou uma cópia do Yami, isso é fato inegável, a gente vê a aparência dele tendo mudado. Só que a personalidade continua sendo a mesma, a gente vê que ele continua sendo aquele baca Asta, ele continua levando broncas da Noera, e ele continua orgulhoso do feiro do Senpai. Então, ele continua com o mesmo jeito dele, e eu gostei disso. Mas, para todo caso, eu queria que ele tivesse virado um vice-capitão. Eu queria que ele representasse o Yami ali no reino de Hurt. Eu acho que ele merecia, porque isso é algo que eu venho falando nos vídeos do anime. O Asta já mostra a influência que ele tem sobre seus companheiros. Então eu acharia justo, mas eu não acho também que a posição de capitão interino seria perfeita pra ele. Porque nós vemos que a Nero também está lá, e ela tem experiência. Se fosse para escolher realmente o representante do Yami no reino de Hurt, a Nero é a única que é digna, porque ela teve experiência, ela foi o braço direito do primeiro rei mago. Então, por ter essa experiência tudo, ela sabe dar ordens, ela sabe fazer decisões. Então fica aquele tipo, a gente quer aquela vontade de fã, mas aquela vontade tipo de crítico também. A gente não pode achar justo o Asta ser, digamos que, o representante, o líder dos touros negros ali, porque a Nero sim, ela tem a posição para ser, ela tem os status, ela merece ser. Só que a gente também quer ver o Asta como capitão, então é aquela coisa que é bem difícil. Mas eu devo dizer que, pelo que tá aparecendo, o Asta não virou nada. Tipo, não tem nenhum representante, não tem nenhum vice-capitão, nenhum capitão interino. Seria legal realmente ter um capitão, um vice-capitão dos touros negros. Isso é algo que, pelo menos eu me recordando, eu não lembro. Eu acho que eles não têm um vice-capitão, diferente dos outros esquadrões, e eu acharia bem relevante colocarem agora, nem que fosse a Nero ou Zora, ou até mesmo o Asta ali como representante. Mas para todo caso, eu tinha que falar, ressaltar que ele virou um mini Yami, e muitos já pensavam também, caraca, ele virou um interino do Yami? Seria algo legal ele virar, digamos, o representante mesmo? Eu queria. Só que também a gente tem que olhar, a Nero tem mais posição para ser uma representante do que o Asta, mas a gente obviamente quer o Asta, porque ele merece. Meu caro Kohai, que já está se questionando, mas Haru-senpai, então o Asta virou um vice-capitão, um capitão interino? Você acha que isso aconteceu ou não? Então, o único ponto que tem a favor dele é o manto dos touros negros. E eu já faço com que você quebre a sua expectativa, por conta do quê? Se você notar, o Asta ganhou músculos, e é por isso que ele pode ter mudado o manto de posição. Então, a gente acha que ficou idêntico, a gente até pode criar, ah, ele é o capitão interino, ele virou vice-capitão, por isso que o manto tá assim. E não, pode ser por conta dos músculos, que ele teve que colocar o manto de um outro jeito. E acontece que foi como eu disse, a Nero tá ali. Se fosse pra escolher alguém, eu duvido que o Yami iria colocar o Asta. Afinal, a Nero tem um conhecimento vasto. Ela pode ser vice-capitã dos touros negros hoje em dia e ser a capitã interina, a representante do Yami. E devemos notar que no reino de Hurt, pode ser que nem tenha um representante dos touros negros. Então, eu acho bem difícil. O Yuno conseguiu realmente ser vice-capitão, como foi confirmado. Só que se eles tivessem mostrado que a Noeri, ou um Firaro, ou algum personagem ali falou com outro jeito com o Asta, digamos que eu não acredito que ele é o vice-capitão, ele é o representante, ele tá como interino, a gente até daí poderia falar, ah, ele virou, realmente, foi confirmado. Mas não foi igual o Yuno. O tratamento ao Asta continua sendo o mesmo, ele só mudou de aparência, ele adquiriu técnicas, experiência, mas mesmo assim, status de vice-capitão, de capitão interino, ele não adquiriu porque não foi mostrado, não foi confirmado. Só vai ser confirmado que ele virou
um capitão interino, um vice-capitão dos Solos Negros, quando for mostrado, quando for falado por algum personagem na obra. Mas até lá, a gente não pode considerar ele um capitão, alguma posição assim que nem o Yuno. Além do fato de que tem a Nero, além do fato que ele só está utilizando-se do manto por conta dos músculos, provavelmente, e além do fato porque não foi mostrado na obra. Mas ainda podemos ter esperança, mas já quebrando a expectativa, não seja tão alto. Mas não quer dizer que ele não vai virar um capitão mágico, pode ser que logo logo ele vire o vice-capitão dos Touros Negros, não é mesmo? Mas para todo caso, tendo concluído do Asta, vamos continuar falando de outros personagens importantes do Time Skip. Afinal, devemos focar em Mimosa e Fídado. Então, finalmente vamos falar do nosso querido Fídado e da nossa amada Mimosa. Porque vocês sabem que eu considero a Mimosa minha wife favorita. Não é à toa que, olha que beleza, olha que belezura, que wife, que maravilhosa que está ali em exposição. É a edição 5 do mangá de Black Clover que eu adquiri. Já faz tempo, na verdade. Você até deve notar porque estava ali em um outro ângulo. Mas eu quis colocar aqui porque o vídeo é focado no mangá, então quis deixar ali do foco. Mas, para todo caso, a Mimosa é a capa. Olha que maravilhosa. Mas, agora focando. Então, vamos começar pelo Fídado, que é mais rápido. Ou melhor dizendo, vamos pela Mimosa e daí eu foco no Fídado. Você vai entender. Por quê? Eu acho que a Mimosa, ela ficou muito poderosa. Ela está utilizando-se da mana, da natureza, dos espíritos e mostra realmente o quão poderosa os feitiços dela atingiram. Não é à toa que ela não pode recuperar mana, mas ela pode recuperar as feridas das pessoas, como aconteceu na Grande Zona Mágica. E eu acho que esse ponto foi legal. Ela melhorou as técnicas dela, isso evidentemente. Só que eu acho um problema, tipo, ela não poder recuperar a mana. Eu sei que isso vem da magia exclusiva da Charming, só que eu acho que seria legal eles criarem um jeito de que a Mimosa conseguiu desbloquear, descobrir uma magia nova, como aconteceu, por exemplo, com a Noelle, e ela utilizasse agora a recuperação de mana, porque eu acho que caberia muito mais para essa personagem do que para a Charming, por exemplo. A gente sabe toda a história da Charming, é claro, obviamente, mas eu acho que ficaria ideal colocar para a Mimosa isso também, porque ela muito tem tipo a cara de personagem de suporte, de cura, então tipo, recuperar a mana ficaria legal para ela. Tudo bem que a parte de recuperar a mana, eles também aproveitam da comédia. O Tabata-sensei faz isso com a Charming. Só que eu acho que tem alguns momentos que é legal levar a sério. Então, a Mimosa, digamos que ter uma magia que recupera a mana seria muito interessante. Mas, infelizmente, isso provavelmente não irá ocorrer. Para todo caso, continua com a nossa querida Charming, que vimos que continua comendo. Não é à toa que o Asta foi achar ela na floresta. Foi muito engraçado isso. Acontece que, acredito que tendo falado já da parte ali, porque a Charming ela não teve tanto foco, a gente só vai descobrir dela mais com o decorrer dos próximos capítulos. Devemos ressaltar agora o Fídado, porque eu já falei a maior parte da Mimosa que eu queria ressaltar. Eu vou voltar a falar dela do fanservice, que é logo em seguida. Mas então, Fídado. Acontece que, incrível, ele mudou alguma coisa? Zen, praticamente nada. Porque o Asta, todo orgulhoso, falando: finalmente, Fídado Senpai, você está aprendendo a ser gente. Porque praticamente era isso que o Asta deveria ter falado. Mas, tipo, finalmente, que orgulho, você está mudando tanto. E acontece que não mudou nada. Como a Noelle disse, o que, que ele mudou? Praticamente nada. Ele continua sendo o mesmo. Porque ele, tipo, nesses 6 meses a gente esperava: ah, ele vai mudar, vai se tornar uma outra pessoa, o coração dele é só da Fines. Só que não, ele continua quase na hora do cortejo, as outras garotas, ele trava, tipo, ele lembra que tem uma noiva, daí ele fala: eu só sou da Fines, ela que tem meu coração. Então, eu acho que tá muito engraçado, porque o Tabata-sensei, ele fez de um jeito diferente. Agora, ao invés do Fídado já fazer o cortejo, ele sempre vai se culpar. Isso vai ser muito engraçado na adaptação. Então, é um ponto interessante, porque realmente ele quer ser o líder, né, o representante, quer fazer a Fines feliz, como ele já disse isso pro irmão dele, só que o irmão dele apontou a maldição dele. Ele sempre corteja alguém, então tá muito boa essa parte, porque toda hora o Fídado tenta, digamos que, falar com uma garota, ele tem imaginação na cabeça dele, só que acontece que agora ele lembra: eu tenho a Fines, eu só devo meu coração a ela. Então foi muito engraçado, porque no capítulo mais recente teve o fanservice, digamos que, das termas, ou melhor dizendo, do banho, onde a gente viu a Noelle, a Mimosa, junto da rainha indo, e acontece que o Fídado já estava imaginando, ele já queria olhar, espionar, e acontece que ele fala: não, isso não pode acontecer. Tanto que essa cena foi engraçada, porque a Noelle já diz: se você continuar imaginando eu na tua cabeça, eu vou matar você. E tipo, ele já fala: Noelle, tchan, não, tipo, comei. Então foi muito engraçado. Essa parte na adaptação vai ser perfeito. Mas pra todo caso, então, tendo falado do Fídado, finalmente vamos falar do fanservice dos banhos. Afinal, é uma parte que eu gostei e devo ressaltar de Black Clover, o mangá.
rápido nessa parte, porque eu acho que vale a pena ressaltar essa parte quando for adaptado em anime. Na verdade, tem várias partes que vale a pena ressaltar em anime. Você vai notar isso quando ocorrer na adaptação, que daí a gente conversa quando eu mostrar no anime. Mas, pra todo caso, já ressaltando aqui o que eu gostei. Como foi uma cena de fanservice, nem tem muito o que falar, porque a gente não vai falar dos tamanhos do Opai, né? A gente não vai ficar comparando isso. Embora tenha algumas pessoas que provavelmente podem comparar nos comentários. Pra todo caso, falando o básico e rápido, eu acho que foi legal, tipo, aquela cena simples, né? Digamos que da rainha apalpando quase a mimosa, a gente viu que a Noelle fala que cresceu mais. Então, digamos que não teve aquela, digamos que sempre critica, que quase não tem o pai e que fica meio com aquele complexo, pensando, wow, são enormes. Porque sempre tem aquela personagem. Eu acho que eles iriam usar a Charmy se ela estivesse junto, mas não ocorreu. E peço desculpas, Charmy, porque você é a best girl da obra, é a melhor. Mas, pra todo caso, provavelmente isso vai acontecer em alguma hora, mas acredito que como Black Clover não foca tanto em fazer fanservice, na verdade eu até fiquei surpreso de ter esse fanservice, eu acho que não vai ter essa cena da Charming, além do porquê a gente realmente não sabe, vai que a gente é surpreendido. Mas então, foi uma cena simples, a gente viu que foi as beldades das waifus sem vestimentas, foi bem interessante isso, e a parte mais legalzinha foi focando na rainha, que ela realmente ficou feliz por tudo que tá acontecendo, ela finalmente tá agindo como uma rainha, ela fica feliz em ter feito amizade ali com os cavaleiros do reino de Clover, então foi bonito essa amizade, digamos que, porque foi mostrado toda a história da rainha, né, digamos que o tempo dela, a maldição que está sobre ela, e a forma como ela criou amizades, digamos que com a Noelle e com a Mimosa, então foi uma parte bem bonitinha e que eu deveria ressaltar, porque foi perfeito, a gente viu Mimosa, Noelle, vimos a rainha e teve até essa parte, digamos que emocionante, focando, digamos que, na Lorepeutica-san, que é a rainha do reino de Hurt. Mas, tendo falado, acredito que da parte das beldades, vamos falar de outras partes interessantes. Mas, então, finalmente, já vamos se aproximando de uma das partes finais, acredito que dos capítulos mais recentes, que envolve nosso querido Yuno e a Tríade Negra, que foram, na verdade, partes finais dos respectivos mais recentes capítulos. Sobre a Tríade Negra, eu acredito que é assim que tava, pelo menos na tradução. Então, eu acho interessante, eles são, digamos que, usuários de demônios também, eles conseguem controlar, acredito que até melhor que o Asta. A gente viu que durante esses 6 meses eles tiveram um planejamento todo, e acontece que foi interessante porque mostra que só um deles foi pro reino de Diamond e deve ter causado um estrago. Afinal, o reino tá quase praticamente completo, digamos que, pelo exército inimigo. Então, foi uma parte bem rápida, nem tem muito o que ressaltar, acredito que ressalto quando eles voltarem a aparecer, também quando for mostrado isso no anime, que vai levar um tempo. Mas então, acho que era isso que eu já queria comentar, são personagens interessantes, mas não tem muito o que comentar. Mas agora, falando do Yuno, era algo óbvio, vice-capitão Yuno. Digamos que toda hora que o Yuno aparece, ele aparece mais poderoso, tipo espírito de elfo, controle de elfo, misturando os poderes junto de elfo e de espírito de vento, e agora vira o vice-capitão. Acredito que era, de certa maneira, justo ter um novo vice-capitão novo ali a ser dourado pelo fato de que o Urangrus, digamos que foi uma causa perdida, ele causou vários problemas, embora ele tivesse sido controlado, mas mesmo assim, acontece que ele teve, digamos que, suas penalidades, seus castigos. Só que muitos podem estar pensando, ah, Haru, mas então o Irian também merecia isso, afinal ele era o capitão. Ele foi, digamos que, pior do que os vice-capitães de quem foi dominado. Ele foi indiretamente ou diretamente a causa do porquê tudo isso aconteceu. Realmente, o Irian, ele não deveria ser mais capitão. A gente não sabe se ele realmente foi tirado do cargo, mas ele deveria ter uma bela de uma punição. Então fica aí a pergunta, será que o Klaus assumiu a posição de capitão do Alvorecer Dourado e o Yundo de vice? Ou será que eles ainda mantiveram o Irian e só tiraram o vice-capitão para colocar o Yuno? Isso é algo que a gente fica em dúvida, que a gente vai saber com o tempo. Minha opinião, eu acho que deveriam tirar. Era uma justiça, querendo ou não, o Irian tinha que pagar pelos erros dele. Mas de certa maneira, tá dó, né? Porque ele é um personagem, de certa maneira, interessante. A gente não queria que acontecesse isso. E tem o fato de que o Julius falou, né, que agora a penalidade, a punição dele vai ser reconstruir esse reino junto dele. Então não dá pra saber diretamente qual foi a punição dada exatamente. A gente não sabe se ele vai continuar como capitão ou não. O que sabemos é que teve um novo vice-capitão no Alvorecer Dourado e o nome dele é Yuno. Pra todo caso, a gente viu que provavelmente o próximo capítulo vai ser focado no Yuno pelo fato de que mostraram já no vilarejo de Hunt uma pessoa que gritou o nome do Yuno, e acontece que a Chitariri deve ter feito um pedido pelo Alvorecer Dourado, pelo Yuno, e esse pedido chegou ao Yuno. O Yuno, tipo, tava com aquela pose toda falando que tá sem tempo e o cara fala, é um pedido de Hunt. Ele já fala, Kotae, responda. Tipo, basicamente foi isso.
E o capítulo acabou mais recente desse jeito. E acontece que o próximo vai ser provavelmente o Yu no Minhand, junto de alguns companheiros. Mas será bom isso pelo fato de que daí a gente verá alguns companheiros novos do Alvorecer Dourado, possivelmente. Ou veremos até o Klaus junto do Yuno, ou só ele mesmo no reino lá, no vilarejo de Hand, vilarejo esquecido. Mas agora é esperar, mas eu tenho fé mesmo que eles vão apresentar algumas mudanças que teve no Alvorecer Dourado a partir do próximo capítulo, ainda mais com relação ao Yuno. Mas tendo falado dessa parte já da Tríade Negra, do Alvorecer Dourado, do Yuno, que a gente vai ter que conversar mais disso com o tempo, acredito que eu falei de praticamente quase toda a parte importante que teve, digamos, já sobre Time Skip, minha opinião bem rápida, por conta de que agora devemos esperar para ver o que vai acontecer. Sem dúvidas, meu querido e minha querida Kohai, acredito que praticamente eu abordei quase tudo que eu queria falar sobre esse capítulo. Capítulos mais recentes de Black Clover foram capítulos interessantes, ainda mais pelo fato de ter rolado a passagem de tempo praticamente faz 2 ou 3 capítulos. Então acredito que eu abordei tudo que eu queria até o momento sobre o Asta. A gente vai ter que esperar mais para ver o que anda acontecendo com ele, sobre o Yuno, sobre a história como um todo, os outros personagens. A gente percebeu que Uruko lá e Urel, eles tiveram uma evolução muito forte. Não é à toa que os dois foram suficiente para, digamos, entrar e acabar com uma cidade inteira que estava infestada e conseguir salvá-la. Então mostra o poder realmente deles e o nível que eles conseguiram no reino de Hurt. Para todo caso, tendo falado praticamente do time skip, tudo que tá rolando a partir de agora da história, acredito que podemos abordar isso quando for lançado os próximos capítulos para ver o que vai acontecer. Mas agora vamos falar de 2 cenas bem relevantes que foi antes do time skip, que foi, digamos, de alguns arcos anteriores, mas que foi logo após o arco da Guerra dos Elfos. Vamos falar sobre o julgamento de Asta e comentar até um pouquinho do Julius que está vivo. Vamos falar da minha cena favorita de Black Clover, o mangá, que é o julgamento do Asta. Até o momento atual virou a minha cena favorita. Por conta do que? É uma cena muito emocionante, é uma cena muito bonita, que mostra o laço dos touros negros. Acredito que sobre a cena em questão, a gente até vai conversar quando for adaptado em anime. E acontece que já faz capítulos, muitos até que foi mostrada essa cena, digamos que do arco após a Guerra dos Elfos, como foi mostrado o julgamento do Asta, que ele foi exilado, quando começa toda a encrenca da visita em outros reinos. Só que acontece que eu ainda quero comentar um pouco da cena. Foi uma cena muito bonita, tanto pelos laços, como cada Cavaleiro Mágico tem uma visão sobre o Asta, cada companheiro, a forma como eles se importam, a amizade, o laço ser mostrado é algo muito bonito dos touros negros. Esse que a gente viu, que eles invadiram realmente o julgamento, que eles não iriam deixar o Asta ser culpado. E acontece que todo o peso do que aconteceu, né, digamos que dessa guerra dos demônios, dos elfos, iria pesar sobre o Asta. Era a maneira mais fácil de tirar, digamos que dos touros negros, não, na verdade dos Cavaleiros Mágicos, que foram possuídos a culpa. Então ocorre que a gente vê lá que o juiz, o Kira, iria colocar a culpa sobre ele. A gente já vê que essa cena foi épica, porque o Asta usa a Black Form pra salvar lá a irmã do Gaucher, a Mari. A gente vê daí que os touros negros chegam, e chegam naquela pose, eles destroem a parede, chegam no touro mega gigante, e acontece que cada um fala uma frase. Então acredita que quando for no episódio, a gente até comenta mais sobre isso. Mas a gente viu que o Yami dá a bronca dele, a gente viu que o Fira do elogia, a gente viu a Noelle sendo tsundere, a gente vê o comentário da Vanessa, a gente vê o comentário do Zora, que ele acha o Asta o mais digno de ser próximo, considerado um grande cavaleiro mágico. Então foi bem legal a frase de cada um. E o que acontece é que daí ocorre na cena mega épica, porque a gente vê a magia lá do Kira, a gente viu que o Asta, digamos, quebra a magia, ele anula, o Yami ia com tudo pra atacar, e daí chega os 2 cavaleiros mágicos lá, o irmão da Noelle, o Nozero, junto do Fëgorion, a Ordem do Rei Mago. E é aí que eu ressalto a inteligência do Julius. Por conta de que ele colocando o Asta em exílio, ele manda os touros negros cuidarem do Asta, monitorarem, e assim eles devem procurar vestígios de outros demônios durante o reino e os outros reinos. Então foi muito da hora, porque o Julius conseguiu, digamos, ter o controle sobre a situação, deu a ordem dele, mandou 2 cavaleiros mágicos, digamos que como mensageiros para dar esse recado, o que fez com que aos outros membros da realeza notassem, digamos, que são cavaleiros mágicos capitães que estão concordando com essa situação. Não é à toa que eles foram e elogiaram o Asta. Então, Julius, ele foi perfeito, ele foi inteligente, grande rei mago, ainda bem que ficou vivo. Acredita que, como eu disse, falta ressaltar mais dessa cena quando aconteceu na adaptação, mas foi perfeito, teve de tudo, teve uma história boa, teve ação, teve emoção, então é perfeito. Black Clover é muito amor, seja o mangá como o anime.
Mas pra todo caso, já ressaltei um pouco da cena, o que eu queria falar, que é a minha cena favorita. Então, o nosso querido Julius, ele ficou vivo, foi mostrado toda a explicação dele. Eu acredito que no momento atual não seria tão relevante falar, pelo menos nesse vídeo. Então, vamos esperar acontecer, acredito, em outro momento, que for focado o Julius. Daí talvez a gente volte a falar disso, de como ele conseguiu sobreviver. Só que foi bem legal o artefato mágico que ele descobriu, né? Que teve relação com a Nero, tudo que ocorreu, de como ele conseguiu sobreviver. Que ele tinha colocado uma grande quantidade armazenada de magia. E assim ele conseguiu ficar bem jovem, tanto que ele perdeu praticamente toda a magia dele. Só que ele continua sendo legal, ele virou um rei mago, tipo, velho, que tem aparência nova. Ele virou um vampiro que não é vampiro. E acontece que ele continua inspirado em ver novas magias. Ele queria até juntar-se ao reino de Hurt pessoalmente. Então foi bem bacana isso, pra todo caso. Mas acontece que a gente vê também que o Yami já quase mata o Julius quando vê que ele tá vivo. Então foi bem legal a aparição do Rei Mago. Foi muito interessante quando aconteceu tudo isso. E ainda mais pela cena mais recente que ele ficou, digamos que apaixonado já por ter encontrado a princesa lá, a rainha do reino de Hurt. E já queria ver a magia dela. Tendo já ressaltado essa parte que eu queria destacar dos capítulos bem anteriores, mas que eu acho relevante porque são minhas cenas de certo modo favoritas e que eu queria destacar um pouco delas, mas voltamos a falar em outro momento sobre essas cenas, ainda mais sobre o Julius, que vai ser muito importante isso. Acredito que abordei tudo que eu queria, ainda mais dos touros negros, né, da participação deles ajudando o Asta, o time skip que aconteceu, foi muito legal tudo que tá acontecendo, a história tá em um ótimo momento, desde o arco da guerra dos elfos, a obra só melhora a cada vez mais. Eu acredito que Black Clover, o mangá, é muito bom, eu diria que ele é praticamente perfeito. Claro, todas as obras têm seus erros e têm seus elogios. E Black Clover entra numa dessas. O mangá tá incrível, o anime tá fazendo uma ótima adaptação. Como eu disse, a gente volta a falar sobre o anime logo logo, na próxima terça já, quando tiver episódio novo. E o mangá, vamos ver como vai acontecer. Eu fiquei bem interessado agora em acompanhar mais ainda o mangá e trazer pra vocês. Porque o mangá eu já acompanho faz tempo. Só que eu acho legal ressaltar com vocês o que eu tô achando, o que eu tô gostando. E o que a gente pode achar que pode acontecer. Porque tem vários mistérios. Afinal, qual será o pedido ao Alvorecer Dourado de Yundo, ou podemos dizer sobre a Tríade Negra, ou o que irá acontecer agora com Asta, ou para onde ele irá levar a Charme, não é mesmo? Mas eu acho que era isso que eu queria ressaltar, meus queridos corrais. Devo elogiar também o Fíraro, provavelmente a magia espacial dele ficou mais poderosa, então é que ele conseguiu levar todas as pessoas que estavam aprisionadas lá daquela fortaleza na Grande Zona Mágica. Acontece que abordei o fanservice perfeito das waifus, foi muito bom, eu diria. Eu gostei bastante de tudo isso que aconteceu, waifus maravilhosas, que Black Clover sempre nos proporciona isso, nem que seja a cada 100 capítulos. Mas então, tendo falado de praticamente as partes que eu achei mais interessantes nesse vídeo, se sua pergunta é, Haru-senpai, o que podemos esperar para o próximo capítulo de Black Clover? O próximo capítulo de Black Clover, meu querido e minha querida Kohai, acredito que veremos mais o foco no Yuno, nosso querido novo vice-capitão do Alvorecer Dourado. Veremos agora quais são suas responsabilidades e qual será sua missão. Será que veremos ele em Hand junto da Shistariri e do Shipsan e dos outros Ototo e Moto dele? Bom, a gente vai ter que aguardar, só sei que vai ser bem interessante e promete. E quem sabe não mostra outros personagens até, ou volta o foco de volta para o reino de Hunter, ou melhor dizendo, de Hurt, onde está o Asta. Mas para todo caso, uma coisa eu garanto, assistindo, ou melhor dizendo, lendo o próximo capítulo, episódio, a gente conversa. Muito obrigado por ter visto esse vídeo até agora, a gente se vê no próximo vídeo de Black Clover. Mata, né?